E aí, cara? Salve, salve, pessoal da Integral TV. Salve, salve, Braguinha. Bom dia. Bom dia, né? Não é tão bom dia assim, né? Porque já vai dar meio-dia. Já. Partir do meio-dia já é boa tarde? Eu acho que é, né? Não sei qual que é a regra. Acho que eu faltei essa aula da escola. Mas. Já acordamos aí, né? Como vocês podem ver. Nos alimentamos devidamente. Está nos preparativos para o treino com o Rafa, né? Isso, exatamente, né? Tem que se preparar para treinar com ele. Então eu já fiz um café da manhã reforçado aí. Comi quatro pães integrais, um creme de ricota light, quatro ovos inteiros, mingau de aveia com dark whey, com banana, maçã. E agora ainda vou comer mais um carboidrato aí, né? Uma fruta, alguma coisa mais leve. Só para ir para o treino um pouco mais disposto, né, que o normal. Sim. Que não vai ser qualquer treino, né? Vai ser um treino ali rotineiro, né? Até porque quando a gente vai querer mostrar algum tipo de conteúdo para a galera em casa, a gente sempre tenta dar o nosso melhor, né? Exato. A gente não vai fazer um negócio assim, ó, galera. Então a gente vai treinar ombro aqui, sabe, dormindo. Assim. Você tem uma grande ajuda hoje. O queridinho da Tá Integral. aí, já deixei ele do lado. Tá lacrado esse aqui Não, ainda, né? assim, o outro de uva acabou, mano. Nossa, esse é frutas amarelas. Eu gosto de frutas amarelas e uva. Aí eu já tomo uma dose agora também, Já antes de sair de toma casa. dose agora? Eu gosto de tomar uma dose agora, que acho que eu já dá uma assimilada nas coisas, Já entendeu? começa a perceber que tá ficando diferente a coisa. Sim, mano. Da hora que traz um pump muito bom. Beta-alanina é top demais, cara. Tem beta-alanina no Évora, né, mano? Então, mano, o E negócio é vamos ver, né? diferente. Vamos ver como é que vai ser esse treino hoje, né? Cara, Confesso que eu tô otimista por você, cara. mano, Tô. não, eu só tô indo no intuito de querer aprender com o Rafael, né, mano? Não é sempre que você treina aí com um atleta aí que já subiu o Arnold Classic, que é o raio profissional, né? Figurou entre os melhores do mundo, né? E classificado pro Olímpia, tudo. Então, assim, não é todo dia que a gente tem essa oportunidade, né, mano? Ainda mais o Rafa, né, cara? Como a gente já falou até anteriormente, no vídeo anterior. No, anteriormente aí, né? É um cara que tá vivendo o seu auge há quanto tempo, né, mano? É um cara novo, né? Eu sou mais novo que o Rafa. Mas vocês vão escrever muita história ainda. Já estão escrevendo, na verdade, né? Os meninos daí do time, né? Pô, todo mundo, o William também ganhando espaço dele, o Zancanelli ganhou a vaga dele também, Boa. o Thiago Lins, nossa, tipo, treinamos lá com o Thiago. Meu Deus, o cara parece um trator, brother. Força infinita. Mas também porque tem o Johan lá em cima, né? Que o Johan não deixa. Não Não deixa. deixa o cara, não deixa que ninguém faça corpo mole. Você Ou vai comer? baixinho. É. Você vai comer uma banana agora? É, como é o gorilismo, né? Vamos lá. A banana, eu acho que talvez tão pouco, cara. Hoje a Ou gente dá foi no carbo aí, mercado tá? mais cedo, né? Eu e a Renatinha fomos no mercado mais cedo. A Renata, a tímida. Olha o pote que a gente comprou pra você comer. Nossa senhora, hein? Não, esse daí. É, não é? Não, esse aqui não, cara. Esse aqui é muito bom. É muito grande. Não, esse aqui até dá, né? Quando eu tô inspirado, mas eu vou sair do treino. Quando vai ser um treino puxado, eu já sei que eu já vou sair com o estômago bem comprometido, entendeu? É, quando o treino é pesado, você Não sente. adianta, pô, tanta comida depois do treino assim que não vira. O que eu aconselho vocês é já se programar aí pra comer um pouco menos, mas aí você compensa com whey protein, É, entendeu? que desce bem. Desce mais fácil. Aí, pá. Mostra aí o que que a Renatinha preparou aí também, ó. Tilápia, mas não tem mistério, velho. É leve, né, Não, muito mano? leve. Leve, eficiente. A gente não trouxe balança, a gente saiu aí comeu bola. Mas também, ó, mano, acho que é tanto tempo de experiência fazendo dieta que eu já sei aí. 200 gramas de tilápia, cada colherzinha dessa aqui, de 30 gramas. Aqui já passou de 100. Já tem um feeling, né, cara? Já, né? Fazendo dieta há muito tempo.
O pessoal fala que o Ronnie Coleman não pesava a comida, mas na verdade ele já tinha tanto feeling em cima daquelas quantidades que ele nem precisava mais de balança. Uhum. Mas ele tinha noção de quanto que ele estava comendo. Tinha tudo colocado na geladeira ali, a dieta do Chad Nichols. Então aqui é mais ou menos isso, ó. O cheiro tá bem bom. Meio a meio. Aí tem quanto? 200? 200. Massa 220, cara. Eu errei aqui pra cima. Pode ter certeza, se fosse pesar, tá entre 220 e 200. Eu gosto assim, cara. Salizinho, ó. Top demais. É natural, né? Você vê que não Meu tem. Meu Deus. Você vê que como tá, quando tá solto, tá tipo assim, ó. Você... Na verdade, tá meio grudado, mas é quando você passa aqui, ele solta sim, fácil. Sim. Que não tem nada nele, é só água. Só foi colocado água, né? E ainda mais agora que já são tipo meio-dia e meio quase, né? Já é meio que horário de almoço já essa hora. A gente tem que estar sempre preparado, né? Pra qualquer tipo de imprevisto, né? Se por acaso acontecer qualquer coisa, né? Então é bom sempre andar pelo menos com uma marmita, né? Condizente com o que você tá fazendo em relação à sua dieta, né? Bom. Então isso aqui é um básico do básico, é 200 e 200. Comida que vai suprir a demanda aí durante umas 3 horas do meu dia tranquilamente. É... Tá aqui também a suplementação que eu vou levar, vitamina, até por conta dessa mudança climática aí. E o famoso Évora, né? Não tem nem o que falar. O Mino Hard também, aquele intratreino monstro. Boa. Então, vamos nessa. Vou pôr um carboidrato aqui, uma banana, e partir pra overall. Não treino, vou conhecer o pessoal lá. Primeira vez que eu vim pra baixo de São Paulo. Vou apresentar aqui então. Então os aparelhos de perna, cadeira, deu de um pacholote que diverte. É, esse hackzinho aqui é bom pra caramba. Nossa, que bonito. Posterior aqui. Posterior, essa máquina de glúteo. Não gosto muito não, mas a galera curte. Nossa, que unilateral. É. Mano, esse aqui é relíquia, hein, cara. Bom, que relíquia, brother. Caralho, tem pé também. Aquele transformer ali. Transformer. Tinha visto já não? Jamais o. É um lag, mano. Bom, funciona. Mas caramba, ninguém. É o Optimus usa. Prime. Estrutura. Perfeito. As costas pra lá. Já tem muitos lugares, viu, mano? Mas. Não me recordo uma estrutura assim, viu? Porque não parece nos vídeos, né? Que no vídeo, às vezes pensa que é só essa parte aqui, aí depois aí outra parte aqui, parte. É, você não consegue simular que é tudo. Ah, cabuloso, cara, cabuloso. É, agora os caras vão fazer uma reforma aqui também, pra conseguir colocar mais máquina aqui, vai colocar o mezanino, tá ligado? Esteira vão pra cima do mezanino e aqui vai ser só de perna. Aí estamos trazendo umas máquinas aí de fora, né? Mas as maquininhas diferenciadas. Mano, aqui é o clima aqui, né? Ah, mano, da hora, daqui é o quê? Tipo, você chega, você vê senhorzinho treinando, tá ligado? Não vem aqui pra gastar tempo, pra tirar fotinho, não. Todo mundo vem aqui pra treinar. Então é o maior clima. A mentalidade de atleta tá em todo mundo aqui, né? Exato, tipo, mesmo quem não é atleta, mesmo quem vem por saúde e tal, a galera realmente vem pra treinar e admira os atletas. Quem tá aqui dentro nunca vai te olhar tipo assim, pô, o que esse cara tá fazendo? Tá fazendo barulho. Não, mano, quem tá aqui dentro sabe quem tá aqui realmente vem pra treinar, você entendeu? Tanto que a academia é emborrachada de fora a fora, né? Inteiro, fora a fora, então é o intuito mesmo de arrebentar. Não é só uma parte ali. E é o que vocês vão fazer hoje, né?
Hoje aí, mano. Tamo vendo aqui qual que vai ser. Vamos fazer um treino de ombro, né? Daquele lá, daquele jeito bem tranquilo, né? Mano, eu achei o bico do vídeo que você fez com o Donari, falando do dia que ele treinou comigo e foi vomitar. Ah, sim. Você encontrou ele vomitando no banheiro, eu não sabia, velho. Ele teve uma... Dois anos depois eu fiquei sabendo através do vídeo. Ele teve uma crise, né, de hernia de hiato. Aí tava indo, voltando, vomitando, mano, mas treinando com o Rafa. Teve uma hora que chegou no final do vídeo e já tava verde pra pálido. Eu falei, mano, dá um pause, não, vou terminar. E terminou, foi, saiu um baita de um vídeo top, né? Um vídeo do caralho lá no meu canal, a galera gostou pra caramba. E eu nem percebi que ele tava... Mas você vê, né, quando o cara tá com sangue no olho, essa é a meta hoje, vamos... Eu tô aqui pra aprender com você, Rafa, quem sou eu, né? Eu vejo que você treina bastante peso. Gosta de fazer uns movimentos livres. É, eu sou, assim, a minha zona de conforto é 8 repetições. Eu gosto de pegar carga, tá ligado? Então, assim, quando eu já vou pra um negócio mais, com mais repetição, já me incomoda. Então, eu fico naquela. Eu confesso, eu gosto de carga. É bom dar uma variada de vez em quando. Sim, sim. Hoje vamos sair da sua zona de conforto. Já tem a letra pra ele. Aqui não tem zona de conforto, não. É isso aí. Mas... Vamos brincar em cada. Vamos brincar em cada segmento. Tem aparelho aí, tem peso pra caramba. Dá pra fazer um treinão foda. Primeiro mundo, cara. Primeiro mundo. Poucas vezes na vida vemos estrutura como essa. Não, aqui é legal pra caramba. Vamos fazer. Sempre no treino de ombro, a gente tá fazendo dois exercícios pra superior de peito também. Encher essa parte clavicular. Como eu quanto nesse carro que tá treinando comigo, a gente precisa melhorar essa parte, a gente faz esse trabalho aí no dia de ombro também. Aproveita que o sangue já tá ali mesmo, já tá, né? Ali, já tá fazendo ali o press, já tá acionando, então vai lá e dá uma martelinha, tá ligado? Fechou, Rafael. Bora. Você que manda. Vamos lá com esse dia, né? Minha preparação pro sul-americano e pro brasileiro, que eu fui campeão lá da porra toda, foi lá. O Pinduca toda hora ele fala, não, o Rafael se preparou aqui pro sul brasileiro, pro sul-americano. Toda hora, é a mesma conversa. Foi mesmo. Conta a mesma história todo não, dia. Não, pra ele é um marco na vida dele, né, meu? Você é louco. Sim. Aprendi bastante com ele ali. É um cara que tem muito conhecimento. Tem. De treino, de dieta, de... História do esporte em geral, né, mano? Tudo. Folclore. É. Faça as ondas. Vamos subindo aos poucos, né? 20, 30. Tem até 80 aí, se quiser. Maior peso é 80. 85. E aí? Só que é de 60 pra 85. Ah, é já muito, uma muito paulada grande, já. É. Tá fazendo o halter de 70 e... Você é louco. Não, vamos comer mais arroz e feijão ainda. O halter aqui é pesado, cara. O halter é Ivanco, né? Esse eu nunca tinha visto. Não, é só anilhas. É isso. Da hora pra caramba. O halter pesado. A pegada dele é. Ele não é tão grosso, tá ligado? Você consegue fechar inteiro e o grip é foda. Quanto, seu Rafael? Vamos pra... 35 é aquele libras, isso aqui é de 32 quilos, é mais ou menos, 30 quilos. Vamos pro 75, 85, 95. Fechou.
já dá pra dar. Já deu pump, já. Já deu pump, né? É. O cara nunca arranca a camiseta antes do pump. Você acha que dá pra assustar as vovozinhas já no shopping? Tá louco? Qual é estratégia? É clássico? Pode ser, fica melhor, né? Obrigado, Rafa. Obrigado. Bora. Deixa. Vamos. Bora. Lá em cima. Vamos. Bora. Tem mais umas 10 repetições aí. Sim, não, vamos. Tô acordando aí. Oi, tá leve, tá leve, tá leve. Tá leve, pode deixar. Tá leve. Bora. Dois, boa, respira. Três, vamos. Quatro, vamos. Cinco, boa. Seis, vamos. Vamos, sete. Mais um, vai. É, ficou estralado. Já deu pra pôr no lugar, né? Uma estraladinha ali, ó. Cortou bem, né? Ah, quiropraxia ali. Forçada, deu, né? Deu uma crocância. É, sim. Ele tá crocante. Sim, Rafa. Aqui, ó. Isso. Foi? Aí. Vai, bora. Máquina, vai. Muito leve. Muito leve. Nossa. Qual que é a sensação nesse momento? Ah, mano, superação, né? Tô vindo 20 dias aí de antibiótico, lascado. Tô podendo treinar com o melhor, né? Realmente. Então, assim, pra mim, não tem melhor retomada do que isso, né? Liguei o motor. Agora liguei o motor. Vamos. Tá. Mandou um pré-treino. Agora um pouco mais. Vai bater. Vou bater que vai dar bom. Qual que é o segredo? Então, eu tava conversando com o Braguinha.
Vejo o Rafael treinar e treinando muito certo. Por isso que a musculatura dele é muito bonita. É ele treinar com eficiência. Treinar pesado, treinar certo, contração, consciência. Tipo, ele cresce 1 quilo de músculo. É como se a gente crescesse 10, porque a gente cresce tudo torto. Ele cresce tudo desequilibrado. Cresce tronco, depois cresce perna, aí vai ficar registrando. Não, o cara cresce tudo no lugar. Então 1 quilo no lugar é muito melhor que 10. Tudo esbagaçado. É fato. Você tem que saber colocar o que você precisa no físico, né? Ah, treinar, todo mundo treina agora. Saber esculpir o bagulho que é foda. Sim, sim, toca fisiculturismo, né? Bora. Mais carga. 55. Bora. A primeiro lá. Lá em cima, bora. Vamos, vai. Vamos. Sair da zona de conforto, bora. Lá em cima. Boa. Boa. Nossa. É, mano. Não tem como ficar bom aqui. O clima é foda, fica, né? Fica bom por bem ou por mal, velho. Fazer o TR máquina. Deixa essa carga aqui, depois já vai fazer, né? Rafa, tem alguma filosofia que você tá seguindo agora de treino? Eu venho treinando essas últimas semanas aí com o Pacho e com o Nescau. Então me adaptei bastante aí à metodologia deles de treino. Bem intenso, muita técnica, carga também. Mas é sempre dar o máximo, né, velho? Tem essa. Tipo, ah, igual o Superman gosta de treinar com pouca repetição, mas ele vai na carga máxima dele, tá ligado? Então, tipo, o negócio é você extrair o máximo, independente da sua metodologia de treino. É extrair o máximo. Acho que isso que vai fazer você evoluir, sabe? Com certeza. E sempre tentar buscar coisas novas, né? Igual, eu treino bastante também com carga e pouca repetição, mas dar esses estímulos diferentes que eu tô fazendo com o Pacho me fez sair da zona de conforto e meu físico transformou, tá ligado? Sente aquele choque, sente, né? Sente o choque. Assim como você também treinava de uma forma aqui no Brasil, aí quando você foi lá pro Flex, mano, o bagulho deu um boom no seu shape. Exato. Fala, meu Deus, o que ele tá fazendo? Né? Exato, porque o nosso corpo é muito inteligente, ele se adapta, né, às situações. Então se você vem todo dia e faz a mesma coisa, no começo vai te dar um resultado, mas se você não mudar o estímulo, você vai ficar ali estagnado. Tá ligado? Aí você vai olhar e fala, porra, tô treinando, tô fazendo dieta, tô fazendo tudo e não tô evoluindo. Por quê? Às vezes um estímulo diferente dá toda essa mudança. Pode crer, né? Boa! 60, mais 50, 40. Mais 5, 6, 7, 8, 9. Ai, bora.
Um, dois, três, quatro, seis, quatro, três, vamos, força, um, dois, ai meu Deus, bora, leve, bora, leve, um, dois, lá em cima, três, estabiliza o tronco, quatro, vamos, um, dois, três, três, dois, boa, graça, boa, muito longo, pessoal. Tá passando. Dá pra levantar aquela base pra mano, até mais falta. Vai. Cadê esse pai daí? Tá Duracell, tá na Duracell. Não fui na mina. Vai, vamos, Rafael. Vai. Chegando uma hora que não vai. Ele só fica assim, só na. Né? O peso do sofá no desenvolvimento. Aí sim, dois, vai. Três, vamos. Quatro, cinco. Com você, vai. Um, dois, cinco. Três, quatro. Boa. Boa. Meu Deus. Como é que tá? Mano, 20 aí, caralho. Vai, porra. Vamos, Rafael. Tá matando a minha mão. Você não escolheu, você foi escolhido. Vai. Vai, caralho. Vai, segura essa mulher, mano. Com força. Estamos aqui para motivar. O que é isso aí, Rafa? Para aumentar o peso? Com manilha. Com canilha. Vai ver. Tá pensando que o cara é pró de graça. É. Pesado. Pesado. Arrasta tudo, 20 repetição. Vai. Vamos, Rafael. Vai, Rafael. Bora. Vamos! Bora!
Pesou agora. Pesou. Vem aqui, desnutrido. tô voltando. Tamanho do cara. Vê, tranquilo? Pô, tem duas câmeras hoje. Ah, minha esposa. Sofisticada. Eu falo você pra ela. Você vai conhecer um cara grande. Você vai conhecer um cara grande. Logo mais eu vou gravar um treino seu, hein, Will? Oi? Vou gravar o seu treino hoje, hein? O horse, ele aí, ó. Ô, caralho. Quantos quilos tem aqui, será, hein, mano? Você é louco. Ah, a roupa, não é mais em quilo, hein? A roupa. Aqui não dá, não. Tonelada. Caralho. Bora. Vamos, limpa. Você, caralho. Mais duas, vai, mais. Boa, 20. Muito forte, você é louco, mano. Mais fácil a máquina quebrar. Mãe. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, mais cinco, quatro, três, dois. Vamos. Continua. Vamos. Mais um. Robson, perdão. O teste do Imetro. Ai, meu Deus. Passou no teste. Pelo menos uma mais, sabe? Acho que até os dias que a gente vai ficar aqui, a gente vai convencer ele a querer competir. Falou que não consegue passar fome. Não precisa passar fome? Já tá pronto? Com o Rafa aqui, seu maior desafio, se eu fosse tentar competir, é que assim, tento comer certo o ano inteiro. Sempre fico numa condição o ano inteiro. Só que eu não consigo apertar de chegar na condição de pau. Ficou bem o ano inteiro, mas não naquela condição. Mas nós arrumamos outra coisa pra você fazer também. Você vai trabalhar junto comigo e tal. É, ocupa a sua cabeça. Descarregar os caminhões, os suplementos lá. Isso. Nós arrumamos uma coisa pra você fazer. Quando vê, já tá pronto. Oh!
a gente não vai subir tanta carga, porque senão acaba não conectando. Nessa máquina, pressão é constante, então não adianta pôr muita carga. Você vai, ela sente, sobe sentindo também. Tipo assim, se você for vir aqui pra fazer ombro nela no início do treino, aí mano, você vai meter carga e vai ali, vai ativar ali. Agora, como a gente tá fazendo uma transição do anterior pro peitoral superior, tipo, então tem que realmente sentir o movimento e tal, pra poder corrigir. Finalizado o treino? Super! Obrigado, seja bem-vindo ao time aí. Agradeço, cara. Hoje foi só um aquecimento. Amanhã é o dia. Tirar gosto. Amanhã é o dia de, nossa, de fazer o batizado do Superman na Darkness. Ombro, teoricamente, meia facilidade. Quero ver amanhã com os caras, velho. Batido. Amanhã é legal. Amanhã a gente vai fazer um treino bom aí. Mas bem bacana, cara, você mostrasse essa vertente aí, seu lado. Meu, é o treino do Rafael Brandão. Básico. Só que o que ele falou, ele veio aqui e deu 100% dele, 110%. Então não adianta você querer reinventar a roda aí e vir aí treinar meia boca. O cara fez o básico, deixou tudo que tem pra deixar aqui, tá aí o resultado. Sim, trabalhando todo dia em cima disso. É isso, não tem mistério, não tem nada a mais. Isso. É constância no trabalho certo, né? O segredo é isso, você ter constância no trabalho certo. Porque não adianta você ter constância também em algo que não está te trazendo resultado. Exatamente. Né? Então, tipo, você tem que achar o que te traz resultado, treina, dieta ali, tudo em um equilíbrio e ter constância nisso. Quanto tempo você está no seu auge, né? O Rafael está no auge, está no auge. Daqui a pouco está mais de uma década. Está no começo ainda, né, Rafa? Está caminhando para o auge, né? Quantos anos? 28. 28, nossa. Faz 8 anos, 7 anos que eu conheci o fisiculturismo. Na minha humilde opinião, o auge do atleta de bodybuilding open, 42, 44. Então eu acho que você ainda tem mais de 10 anos pra chegar no seu melhor. É assim, o jeito que depois dos 33 ali você começa já ter uma maturidade acima da média, um volume. É ali onde começa, tipo, você entrar com o físico maduro de verdade, né? Sim. Então, tipo, até chegar lá tem um longo período a ser construído. A Open é paciência, tá ligado? Muita paciência. São pouquíssimos atletas que chegam na Open e se destacam novíssimos. E, infelizmente, a maioria do que se destaca muito rápido vai embora muito rápido também. É, a tendência é estourar, né, mano? Exato. Não, né? Não tem muito mistério. Acho que a chave do esporte tá aí, entendeu? Ele treinando corretamente, acho que pegou carga, mas nada muito perigoso. Eu, mas pouco da experiência que eu tenho, eu consigo fazer halter com desenvolvimento de 60 quilos. Se eu faço com 60, tenho certeza que ele faz com 70. Mas a gente fez 50, uma repetição legal, de segurança, deu um puta de um pump que, ó, meu Deus, sem andar. Tá grande. Eu, né? Tem que pôr no palco também, né? Chega lá. Será que vamos ver o Superman no palco? Ah, não sei, mano. Vocês estão representando bem demais aí. Quem sou eu? Tem você, o Zanca e todo mundo aí. Você é louco? Eu me sinto até um peixe fora da quadra. Não, tá nada. Tá dentro, velho. Tá dentro. Seja bem-vindo. Saiba que a galera toda aí gosta de você. Tá em casa. Tamo aí sempre. Agora você tem que vir lá também pra lá. Vamos lá. Quebrar tudo. Fazer um treinão lá na academia, né? Fui lá, conheci a academia, mas quero ir pra treinar. A gente vai fazer um tour em São Paulo. Um tour de academia. Fechou. Rafa, obrigado. Bem-vindo, obrigado.
de coração. Mano, honra enorme. Nós estamos juntos, galera. Isso aí. Se inscreva no canal, deixe seu comentário, curte o vídeo. Até o próximo.